Bom dia, hoje eu estou tão feliz. Bom dia, meu coração é quem diz. Bom dia, vamos sorrir e cantar. A natureza é tão bela que nos ensina a amar. Bom dia, mais uma vez, meu infantil 4. Meus amores, tudo bem? Te espero que esteja tudo bom aí na semana que está acontecendo. Hoje é quinta-feira já. Nossa, a semana tá voando, hein? Hoje é dia 26 de novembro, quinta-feira. E ó, temos tanta coisa para conversar, para aprender, muitos conteúdos, certo? Hoje nós temos aula de matemática, dando continuidade aos números, não é? Porque a gente já encerrou até o numeral 20. E consequentemente vamos ficar revisando todos os números que a gente já estudou. Porque os números vão se repetindo, né? Assim. E também em sociedade, nós iremos estudar sobre os meios de transportes. Você já ouviu falar o que são meios de transportes? Para que que eles servem? Quais são? Senão a gente vai já aprender, tá bom? Ah, e deixa eu te avisar aqui uma coisa. Hoje nós não teremos atividade de artes. Por conta que nós temos que terminar o nosso livrinho, então a gente tem que correr, tá certo? Senão não vai dar tempo. Porque na próxima semana é a última semana de atividades e na outra são só algumas atividades avaliativas que vocês vão fazer, tá bom? Então só temos essa semana, que hoje já é quinta, né? E a outra para terminar o nosso livrinho. Tá bom? Então vamos lá agilizar. Antes de começar os conteúdos, vamos fazer a nossa oração. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoa a nossa escola, nossa classe e o nosso lar. Muito obrigada, meu Deus. Muito obrigada, meu Senhor. Não há riqueza maior que possuir o seu amor. A Amém. tia vai mudar, né, um pouquinho como a tia faz a apresentação dos números. Hoje a tia vai colar aqui na lousa os números, tá certo? Com a ajuda de vocês. Vou aproximar mais um pouquinho e eu preciso da ajuda de vocês, tá bom? O nosso primeiro número, que ele é considerado não ter nada, né, vazio, é o numeral zero. Ok? Primeiro número é o numeral zero. Depois dele vai vir quem? Vai vir o numeral 1. O numeral 1. Depois, meus amores, do numeral 1 vem o 2 também. O 2. Depois do 2 vem o numeral 3. Depois do 3 vem o numeral 4. Depois do 4 o numeral 5. Depois do 5 o numeral 6. Alguém sabe quem vem depois do 6? Vem o numeral 7. Depois do 7, vem o numeral 8. E depois do 8, vem o numeral 9. Olha que legal! Depois do numeral 9, vem o numeral 10, que a gente vai pegar o numeral 1 e o numeral 0, deixar eles juntinhos. Depois do numeral 10, vamos tirar o 0
e colocar outro 1, que vai ficar o numeral 11. Depois do 11, vamos ao numeral 12. E vamos colocar o 1 com o numeral 2. Então, ficou o numeral 12. Tirando 2, vamos colocar o numeral 3. Ficando 13. Tirando 3, vamos colocar o 4, que vai ficar o numeral 14. Tirando o 4, vamos colocar o numeral 5, que vai ficar o numeral 15. Tirando 5, vamos colocar o 6. Vai ficar 16. O 17, vamos colocar o numeral 1 junto com o 7. 17. Vamos tirar o nosso numeral 7, colocar o numeral 8 para ficar 18. Depois do 18, o numeral 19. E agora a gente vai tirar os dois números, porque vai vir 20, que é o numeral 2 com o 0, que vai formar o número que estamos estudando, o 20. Meus amores, agora vamos à sociedade. Nós vamos estudar sobre os meios de transporte. Tia Selene, o que são os meios de transporte? São o ônibus, o carro, a moto, a bicicleta. Eles são importantes porque com eles a gente consegue sair de um canto e ir para outro, certo? Qual é o meio de transporte que você mais utiliza? Você anda mais de carro, de moto, de bicicleta? Qual que você mais anda? De ônibus, caminhão? Gente, são muitos meios de transporte que existem. Como a tia falou, existe o carro, o barco, o ônibus, o avião, o helicóptero, a moto, a bicicleta, foguetes e muitos outros, trem, metrô. São muitos meios de transporte que fazem com que as pessoas saiam de um canto e vá para outro, tá certo? Meus amores, os meios de transporte, eles se diferenciam de três modos. Como, tia Selene? Existem os meios de transporte que eles andam pelo ar. Quais são? O avião, o helicóptero, o balão, não é assim? E eles são chamados de transportes aéreos. Vamos repetir com a tia? Transportes aéreos são o avião, o balão, o helicóptero, tá certo? E muitos outros que a tia não vai citar agora. Também existem os transportes terrestres. Como a gente já tá falando, terrestre é o que andam pelo chão, que são o carro, a moto, a bicicleta, um trem, entendeu? Que estão andando pelo chão, eles vão se chamar terrestres. E também existem os meios de transportes aquáticos. Também existem os meios de transportes aquáticos, que são aqueles que andam no mar ou na água, ok? Quais são os tipos, tia Selene, de transportes que andam na água? Ah, essa é fácil. O barco, o navio, a canoa, não é verdade? São meios de transporte que se locomovem na água. Então, recapitulando, vamos repetir com a tia.
Existem meios de transportes aéreos que voam pelo ar, pelos ares, não é verdade? Também existem os terrestres que andam pelo chão e existem também os aquáticos que andam pela água. Dirigindo meu carro, eu vou à praia dirigindo o meu carro. Sinal vermelho, parou. Bi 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 bi. Sinal vermelho parou. Como é que faz o barulhinho do limpador do para-brisa, gente? Que legal! Vocês conhecem a música da Xuxa? E com ela, meus amores, vamos começar nossas atividades, tá certo? As atividades de matemática são da página 151 a 154, certo? Na página 151, você vai completar os espaços com os numerais que faltam. Olha aí, é uma ordem e tem números faltando. Vamos repetir com a tia? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Olha aí, tá faltando 20, não é verdade? E aqui, a professora vai ditar os números e você vai circulá-los com lápis de cor. Então, pega aí qualquer cor. Ah, pode ser a sua cor favorita, que a tia vai ditar e você vai circular. Primeiro número é o mais fácil. Numeral 1. Circula, meu amor, o numeral 1. Circulou. Vamos agora ao último número. Numeral 20. Circula para a tia o numeral 20. Posso ir para o próximo? Agora a tia quer que você circule o numeral 15. Qual é o numeral 15? E agora o número 3. Circulou o número 3. Tia vai mostrar. Tia falou para você circular o número 1, o numeral 20, o numeral 15 e o numeral 3. Próxima página, 152. Pinte todos os quadrinhos que com o numeral 18 que aparece abaixo. Tem vários numerais, né? Que é uma cartelazinha. Você vai ter que pintar todos os números 18 que você conseguir encontrar. E aqui, você vai escrever quantos quadrados você pintou. Conta depois. 1, 2, 3, 4, 5. Olha aqui o número 5 no livro da tia. Tá bom? Faz com muita atenção que essa atividade é muito boa. E a página 153, a gente vai agora revisar os números. Quantos anos você tem? Pinte o numeral correspondente à sua idade. Você tem 1, 2, 3, 4 ou 5 anos. Aí você vai pintar com qualquer cor. O menino está fazendo aniversário. Quantos anos ele está completando? Desenhe as velas no bolo. Você acha que ele está fazendo quantos anos? 6, 7, 4. Quantos anos você acha que ele vai fazer? Aí você vai fazer o tanto de anos, o tanto de velhinhas. Se for 6, você vai desenhar 6 velhinhas, tá bom? E na página 154, observe as casas e escreva o numeral que está faltando. Depois, pinte-as bem bonito. Qual é o número que está faltando? O que vem antes do 2? É o numeral 1. Não é verdade? Escreve o numeral 1. E pinta a casinha número 1. Observe as imagens e circule onde podemos encontrar números. No telefone, se você observar, a gente consegue ver números nesse telefone? Sim. Agora aqui, nesse quadro, você enxerga números? Sim. Nesse vaso, o vaso tem números? Não.
Agora nessa casa, ela é o número 14, ela tem números? Sim, então você vai circular a casa, esse quadro e o telefone. Vamos agora para a sociedade, página 66 de sociedade, onde estamos estudando os meios de transportes. Os meios de transportes são usados no nosso dia a dia, né? No dia a dia das pessoas, e podem ser individuais ou coletivos. Tio, o que são individuais coletivos? Transportes que apenas uma pessoa pode usar e também transportes que várias pessoas estão usando esse transporte. Você vai pintar de vermelho os meios de transportes coletivos, muitas pessoas, e de azul os individuais. A bicicleta, pode várias pessoas utilizar ela? Não, apenas uma. Então você vai pintar de azul. O carro, consegue uma pessoa também? Sim, de azul. A canoa, de azul. Agora o ônibus. Muitas pessoas podem usar o ônibus. Então, de vermelho. E aqui, um trem ou um metrô. Muitas pessoas. De vermelho, né? Você vai pintar de vermelho. A moto, de azul, porque apenas uma pessoa pode usar. E um trem. É, aqui é o metrô e aqui é um trem. Também de vermelho, porque são muitas pessoas. Lembrando, muitas pessoas utilizam de vermelho e o individual, que é uma pessoa, apenas de azul. Página 67. Qual destes meios de transportes é mais adequado para fazer uma viagem de longa pela Terra? Pela Terra se chama terrestre, né? Leve a menina até ele. Se eu vou fazer uma viagem bem grande, é adequado a gente ir de ônibus, né? Por quê? De bicicleta não é confortável e a de canoa é pelo mar. Então só dá certo o ônibus. Deixa eu ler essa canção. Motorista, motorista, olha a pista, olha a pista. Não é de salsicha, não é de salsicha, não é, não, não é, não. Motorista, motorista, olha o poste, olha o poste, não é de borracha, não é de borracha, não é, não, não é, não. Essa música todo mundo conhece, né, meus amores? Então, na página 68, você vai marcar um X no meio de transporte mais rápido e circular o mais lento. Qual desses três é o mais rápido? Você acha que é o avião, a bicicleta ou a moto? O avião. Então, marca um X no avião. E qual é o mais lento? A bicicleta. Então, circula a bicicleta. Observe os meios de transporte e circule o mais antigo. Qual é que você acha que é o mais velho? O barco, o caminhão ou um carro? O barco, na verdade, é o mais velhinho. Então, você vai circular o barco. Tá bom? Na página 69, os meios de transporte coletivo são utilizados por várias pessoas e são importantes porque facilitam a nossa vida. Quais são os meios de transporte coletivos? O trem, o ônibus e o avião, tá certo? Que andam muitas pessoas nele. Página 70, ligue os meios de transporte ao local onde eles circulam. Essa lancha, se eu não me engano, é uma lancha, ela anda pelo mar. O avião, ele anda pelo céu, não é? Pelas nuvens. E esse ônibus, ela anda pelas avenidas, pelas ruas. Então você vai ligar por onde eles andam. E agora a nossa última página, página 71, você vai pintar a cena em que as pessoas estão sendo transportadas em segurança. Lembrando que se você for andar de carro, você sempre deve colocar o cinto de segurança, tá bom? É muito bom utilizar o cinto de segurança. Então você vai pintar essa imagem em que a família está usando o cinto. Pinte de vermelho os meios de transportes terrestres e de azuis aquáticos e de verdes aéreos. Então você vai ter que saber que o avião, ele é aéreo, esse barquinho aquático, caminhão terrestre, o balão
aéreo. Um foguete, ele é aéreo. Essa lancha é aquática. O ônibus terrestre, a bicicleta terrestre. Este navio aquático e a moto terrestre, tá certo? Vocês pintem de acordo com a questão está pedindo. Então, essa foi a nossa aula. Espero que vocês tenham gostado e compreendido tudo, tá bom, meus amores? Então, até amanhã. Um beijo. Tchau.